Está en sintonía con HCJB, La Voz de los Andes, transmitiendo desde Quito, capital de la República del Ecuador, en la América del Sur. Noite após noite, a voz amiga da HCJB, A Voz dos Andes, te acompanha e te anima. São 19 horas e 30 minutos em Quito, Equador, de onde transmitimos 21 horas e 30 minutos no Brasil, horário oficial de Brasília. Apresentamos Através da Bíblia, o programa que leva você ao estudo sistemático e detalhado do livro dos livros, a Palavra de Deus. Estes estudos são de autoria do Dr. J. Vernon Magui e apresentados pelo pastor Davi Nunes. Convidamos você, ouvinte, a acompanhar esta jornada Através da Bíblia. Um abraço, amigo. Estamos de volta, estamos novamente no seu rádio, na sua casa. Aqui nós temos uma cartinha que vem de Pontes e Lacerda, Mato Grosso. Diz assim: hoje peguei na caneta com toda a satisfação para lhes dizer que sou ouvinte deste programa há muito tempo e me sinto muito bem por isso. Sou edificada e aprendo bastante sobre a Bíblia porque vocês explicam muito bem. Olha, a importância do nosso programa está em ser a exposição da Bíblia. O prestígio é da Bíblia, da Palavra de Deus, o mérito é todo deste livro precioso que é a Palavra de Deus. Nós agradecemos a todos aqueles que nos escrevem, fazem comentários, observações, e use o endereço que lembraremos no final do programa. Mas agora vamos orar. Nosso Deus, nós te louvamos, Senhor, pelo teu poder, pela vida, pela significação que a tua Palavra tem para as nossas vidas, para os nossos corações. Pedimos a Deus que nos fales novamente com poder. Que a tua palavra possa, ó Deus, dissipar as trevas que muitas vezes existem em nossos corações. Pecado e a dúvida, a incerteza, a incredulidade. Que possamos abrir nossa mente e o coração para receber a tua palavra nesta hora, Senhor. Pedimos isto em nome de Jesus. Amém. Fortalece a fé. Pesado amigo, estamos no capítulo 3 do profeta Isaías. Nós vamos ler o primeiro versículo do capítulo 3. Porque eis que o Senhor dos exércitos, tira de Jerusalém e de Judá o sustento e o apoio, todo o sustento de pão e todo o sustento de água. Aqui nós temos a mão de Deus pesando sobre o seu povo, aplicando-lhe um castigozinho de fome. Claramente diz aqui, amigo, que é o Senhor dos Exércitos que está tirando de Jerusalém, de Judá, o sustento, o apoio, o pão, a água. Trata-se de um castigo muito pesado. Já dissemos que Deus não pensa como muitos homens dos nossos dias, que são contra a aplicação da disciplina e do castigo dos filhos. É muito claro em toda a Bíblia que Deus é um pai que disciplina e que castiga os seus filhos. Agora, não queira me dizer que você seja mais sábio do que Deus, mais justo do que Deus, ou mais bondoso do que Deus, só porque não aplica disciplina no seu filho, quando é necessário, às vezes, aplicar. A Bíblia diz que Deus disciplina aquele a quem ama, assim como o pai castiga o filho a quem ama, um pai justo. Judá vivia andando fora dos caminhos do Senhor. Havia a nação se desgarrado e andava pelos caminhos do pecado, da idolatria, da injustiça. Alguns pais aplicam a disciplina no seu filho, privando-lhe de certas regalias. Deus, o nosso Pai, faz a mesma coisa.
A disciplina nos corrige de muitos erros e nos livra de muitos perigos e males morais e espirituais. Com essa disciplina que dá fome, Deus levou o seu povo a se arrepender de seus pecados, assim bem como a depender de Deus. Muita gente se esquece facilmente de Deus em tempos de fartura, de bonança, porém volta-se para o Senhor em face da necessidade e da fome. É patente na Bíblia a verdade de que Deus nos castiga de muitas formas, buscando nos corrigir dos nossos pecados, dos nossos erros, levando-nos ao arrependimento e à submissão à sua vontade. É possível que Deus tenha outros propósitos com as suas disciplinas, porém é absolutamente seguro que tudo Ele permite para o nosso bem. Agora o versículo 2 diz assim: o valente, o guerreiro e o juiz, o profeta, o adivinho e o ancião, o capitão de 50, o respeitável, o conselheiro, o hábil entre os artífices e o encantador perito. Aqui vemos as diversas classes, amigo, que foram castigadas, que foram atingidas pela fome. Valente, guerreiro, juiz, profeta, adivinho, ancião, capitão, respeitável, conselheiro, hábil, artífice, o encantador também. O povo de Judá havia se afastado de Deus, e entre o seu povo estavam até os adivinhos, até os encantadores, assim bem como os idólatras e pagãos. Como tivemos a oportunidade de ver em estudos anteriores, por causa dessa mistura e desse sincretismo religioso, a mão de Deus aplicou a disciplina do castigo da fome sobre o Judá. Quando estivermos sofrendo alguma dificuldade séria, devemos lembrar-nos dessas experiências do povo de Deus do passado. Devemos lembrar-nos que o Deus que adoramos é o mesmo Deus, e por isso devemos nos voltar para Ele. Não para os ídolos, não para as imagens, não para os homens, não para os espíritos dos mortos, nem para os demônios, mas para o Deus vivo e verdadeiro, confessando o nosso pecado e nos submetendo à sua palavra. Não queremos dizer que o crente fiel não tenha dificuldade. Não queremos deixar aqui essa ideia, porque aí alguns tentariam ser crentes só para fugir de todas as dificuldades. Não. Agora é certo que Deus remove todas as nossas dificuldades quando lhe pedimos com fé. E sempre que a dificuldade voltar, e ela volta, então ela volta como um látigo na mão de Deus, para nos corrigir de algum pecado, ou com alguma finalidade que nós muitas vezes não entendemos. Mas a coisa mais segura para o homem viver aqui neste mundo é nas mãos de Deus. Davi disse: quero cair antes nas mãos de Deus do que nas mãos dos homens. Nós vamos ler agora o versículo 4. Dar-lhes-ei meninos por príncipes, e crianças governarão sobre eles. Aqui vemos, amigo, uma medida de castigo usada por Deus sobre o seu povo, que foi a de fazer que meninos e crianças governassem o país. Por isso que às vezes achamos que o dito popular, que afirma cada povo tem o governante que merece, tem uma certa base bíblica. Um mau governo seria um castigo de Deus. Uma criança, um menino. Menino não sabe governar. A Bíblia mostra que muitos meninos reinaram sobre Judá. Alguns chegaram a ser desastrosos. Porém, houve entre eles quem se tornasse um bom governante, como o piedoso rei Josias, que começou a reinar com a idade de 8 anos. De qualquer maneira, isso representava uma inversão de valores, pois as pessoas que devem governar um país devem ser pessoas de grande maturidade, de sabedoria, de equilíbrio, de sensatez, de tino administrativo, de senso de responsabilidade. Que experiência, que capacidade tem um menino de 8 anos para dirigir uma nação? Que segurança pode ter um povo que é governado por um menino? Então isso representa um castigo de Deus,
de acordo com o texto bíblico que estamos estudando. Agora o versículo 5 diz: entre o povo oprimem uns aos outros, cada um ao seu próximo. O menino se atreverá contra o ancião e o vil contra o nobre. Aqui já estamos vendo um outro castigo, né? É a opressão, uns oprimindo outros. O menino, até o menino se coloca contra o ancião e o vil contra o nobre. Como você entende uma situação como essa, amigo? Não é uma desordem, uma anarquia? Certamente. Pois isso vem sobre uma nação como castigo. E creio que aqui está a explicação, o comentário, a interpretação correta para os nossos males. Eles são abordados e comentados sobre os mais diversos pontos de vista do jornalista, do político, do estadista, do analista. Muitos cristãos entendem bem as verdadeiras causas dos males sociais e nacionais, políticos e econômicos, mas muitos ficam achando que todo o problema se reduz apenas a uma questão de sistema econômico ou político, ou este ou aquele governante. Não, os problemas da nação têm conotações morais e espirituais muito profundas. Ou não é isso que a Bíblia diz em suas páginas? Agora, o que mais nos espanta, amigo, é que algumas autoridades religiosas saem muitas vezes do seu canto religioso para tratar os problemas sociais e políticos, sugerindo soluções meramente políticas, sociais, econômicas, sem pregar a mensagem evangélica, sem pregar a mensagem profética, da qual nós encontramos na Bíblia, para levar o povo ao arrependimento e à fé, que salva e que resolve os problemas. O autor da Epístola aos Hebreus diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Não queremos dizer com isso que os problemas não necessitem de uma solução prática, política, social ou econômica. Mas nenhuma solução real, verdadeira, satisfatória e duradoura podemos encontrar longe de Deus, à parte de Deus. Há um versículo no Sermão da Montanha, proferido por Cristo, que deve ser lembrado neste momento. O Divino Mestre disse: buscai primeiramente o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Quando buscamos o reino e a justiça de Deus, amigo, as coisas se estabelecem de tal forma que não há opressão generalizada, uns oprimindo outros, o menino contra o ancião, o vil contra o nobre. Estes são sintomas de um povo debaixo do castigo do Senhor. Nós precisamos analisar os problemas internacionais, nacionais e pessoais sob o prisma da palavra de Deus. Vejamos agora o versículo 6. Quando alguém se chegar ao seu irmão, ele disser, na casa de seu pai, tu tens roupa, sê nosso príncipe, e toma sob teu governo esta ruína. Naquele dia levantará este a sua voz, dizendo, não sou médico, não há pão em minha casa, nem veste alguma. Não me ponhas por príncipe do povo, porque Jerusalém está arruinada e as suas obras são contra o Senhor, para desafiarem a sua gloriosa presença. Então vemos aqui, amigo, que um país, quando está sob o julgamento de Deus, enfrenta a crise de governantes. A miséria, a pobreza, é tão grande que ninguém pode governar. Ninguém tem condição para se apresentar diante do povo, pois até os meios necessários para se apresentar diante do público lhes faltam, como vestimentas, sapatos e outros recursos. Um país arrasado. Temos aqui um país na desordem, na confusão e no caos. Por quê? Porque o povo se afastou de Deus, porque o povo não crê em Deus, porque o povo não obedece a Deus. Devemos dar graças a Deus quando temos bons governantes, quando temos homens que promovam a justiça, a ordem, o bem-estar, a paz e o trabalho. Paulo diz que nós devemos orar pelas autoridades, pelos governantes. E todos os pregadores e crentes fiéis devem pregar a palavra de Deus, a palavra profética do Senhor, para que o povo reconheça o seu Deus e se volte para a palavra de Deus. Uma nação pode se arruinar no momento mesmo em que todos os seus habitantes se esquecem de Deus.
Muitas nações sobrevivem através dos anos por causa do remanescente fiel que ali está preservando a bênção do Senhor. Deus não destruiu Sodoma enquanto Jó estava lá e teria poupado a cidade corrupta se ao menos houvesse dentro dela 10 justos, 10 crentes. O crente, o cristão verdadeiro, é a luz do mundo, o sal da terra, como disse Jesus. Quando o povo começa a pecar e a viver uma vida de ateísmo prático e a viver como se Deus não existisse, então o castigo do Senhor pode chegar a qualquer momento. No versículo 8, que já lemos, diz assim: porque Jerusalém está arruinada e Judá caída, porquanto a sua língua e as suas obras são contra o Senhor, para desafiarem a sua gloriosa presença. E o nosso país, que está enfrentando sérios problemas, e outros países que estão mergulhados no caos, e as crises terríveis pelas quais passa o mundo, será que isso não tem nenhuma ligação com a vida moral e espiritual do povo? Será que o ocultismo e práticas idólatras e pagãs que são vistos em nosso país e no mundo não tem nada a ver com essas crises? Será que Deus mudou de tratamento para com os pecados dos homens e dos povos? Não, Deus é o mesmo. A Bíblia mostra que Deus honra o povo que reconhece o seu Deus. Bem-aventurado o povo cujo Deus é o Senhor, diz o autor sagrado. E diz mais: a soberba é a ruína dos povos. O orgulho precede a ruína. Um povo incrédulo, idólatra, corrupto e mau não pode esperar de Deus senão castigo. Jerusalém, a própria Jerusalém, se encontrava arrasada. E por quê? Diz o versículo 8, que nós vamos repetir: porque Jerusalém está arruinada e Judá caída, porquanto a sua língua e as suas obras são contra o Senhor, para desafiarem a sua gloriosa presença. Agora vejamos o versículo 9. O aspecto do seu rosto testifica contra eles, e como Sodoma, publicam o seu pecado e não o encobrem. Ai da sua alma, porque fazem o mal a si mesmo. Prezado amigo, aqui o autor diz que o aspecto do rosto da cidade, a face da cidade, está denunciando contra ela mesma, pois o seu pecado é conhecido, torna-se público. Não há preocupação nos seus habitantes de esconder o pecado cometido. O pecado é um ato público. E não é o que está acontecendo em nossos dias? O que é que dizem as nossas revistas? O que é que elas mostram? Qual é a principal preocupação dos nossos meios de comunicação? O que nos mostram a televisão? O que nos revelam os jornais, as revistas? O que dizem as pessoas? O que está acontecendo nas praias? O que está apresentando os nossos teatros, os nossos cinemas? Aqui o versículo 9 diz: como Sodoma, publicam seu pecado e não o encobrem. O autor agora se volta para os justos, para o remanescente fiel, e diz: dizei aos justos que bem lhes irá, porque comerão do fruto das suas ações. Se de um lado nós temos o ímpio recebendo o castigo, do outro lado nós temos o justo recebendo o galardão pelos atos de piedade e de justiça. Agora o versículo 11 diz: ai do perverso, mal lhe irá, porque a sua paga será o que as suas próprias mãos fizeram. Os opressores do meu povo são crianças e mulheres estão à testa do seu governo. Ó povo meu, os que te guiam te enganam e destroem o caminho por onde deve seguir. O Senhor se dispõe para pleitear e se apresenta para julgar os povos. Que há convosco, enganais o meu povo e moeis a face dos pobres, diz o Senhor dos exércitos. Aqui nós vemos o estado do povo de Judá, pois era governado por crianças e por mulheres. Onde estariam os homens? Não havia, simplesmente não havia. Os homens devem ter sido dizimados pelas guerras, estavam completamente desclassificados para governar, para liderar.
Um país num estado deste está em ruínas completas. Não há homens sábios, fortes e justos para tomar em suas mãos os rumos do país e conduzir a nação com segurança ao progresso e estabilidade. Judá estava sendo governada por meninos e por mulheres, e o resultado é aquele que já vimos no versículo 5, que diz: entre o povo oprime uns aos outros, cada um ao seu próximo. O vil contra o nobre menino se atreverá contra o ancião. Quer dizer, a desordem, a anarquia, o desgoverno se estabelecem produzindo os frutos da opressão, do desrespeito, da violência. O versículo 12 diz: os opressores do meu povo são crianças e mulheres estão à testa do seu governo. Versículo 14 diz: o Senhor entra em juízo contra os anciãos do seu povo e contra os seus príncipes. Vós sois os que consumiste esta vinha. O que roubastes do pobre está em vossas casas. Que há convosco que esmagais o meu povo e moeis a face dos pobres? Diz o Senhor dos exércitos. Bem, aqui nós temos Deus condenando os líderes e príncipes, os governantes, os ricos, por terem eles esmagado o povo e moído a face dos pobres. Que palavra de Deus tem para os governantes, para os líderes e para os ricos dos nossos dias? Está Deus preocupado com a situação dos pobres de hoje? Está Deus levando em conta o comportamento dos ricos e dos governantes maus dos nossos dias? A palavra de Deus tem uma aplicação para os dias atuais, condenando os problemas criados pelos opressores e pelos injustos? Que há convosco que esmagais o meu povo e moeis a face dos pobres? Diz o Senhor dos exércitos. Agora o versículo 16. Diz ainda mais o Senhor: visto que são altivas as filhas de Sião, e andam de pescoço emproado, de olhares impudentes, andam a passos curtos, fazendo tinir os ornamentos dos seus pés, o Senhor fará tinhosa a cabeça das filhas de Sião, o Senhor porá descoberto as suas vergonhas. Naquele dia tirará o Senhor o enfeite dos anéis, dos artelhos, e as toucas, e os ornamentos em forma de meia-luz, os pendentes, os braceletes e os véus esvoaçantes, os turbantes, as cadeiazinhas para os passos, as cintas, as caixinhas de perfumes e os amuletos, os sinetes e as joias pendentes do nariz, os vestidos de festa, os mantos, os xales, as bolsas, os espelhos, as camisas finíssimas, os atavios de cabeça e os véus grandes. Será que em lugar de perfume haverá podridão? E por cinta, corda, em lugar de encrespadura de cabelos, calvície, e em lugar de veste suntuosa, cilício, e marca de fogo em lugar de formosura? Os teus homens cairão à espada, e os teus valentes na guerra. As suas portas chorarão e estarão de luto. Sião, desolada, se assentará em terra. Bem, amigos, temos aqui essa descrição, essas palavras proféticas dirigidas às mulheres de Judá. Elas aqui foram chamadas à responsabilidade, pois eram também responsáveis pela calamitosa situação em que se achava a nação. Elas eram pecaminosas e más. Eram demasiado vaidosas, insinuantes, e se ornamentavam de uma maneira exagerada. O luxo, os gastos, eram um desafio à miséria reinante no país. As mulheres deviam tratar-se decentemente, de acordo com o nível social que ocupam. Não deve haver exagero, deve haver aquele modo equilibrado, certo, de bom gosto para a mulher se trajar dentro do seu ambiente, do seu nível social. Em Judá, no entanto, havia muito exagero e abuso, como tão claramente podemos notar pelo que lemos. A mulher naturalmente representa beleza, e várias vezes na Bíblia
A mulher é apreciada pelo seu aspecto belo. Deve zelar e cuidar da sua beleza, pois todo dom de Deus deve ser preservado e cuidado. Porém, nunca deve descambar para o extremo, para o exagero, que não dignifica a mulher, nem a torna mais bonita e bela. O profeta Amós também levantou a sua voz para condenar as mulheres de Samaria, que estavam sendo cúmplices da miséria e da pobreza de muitos. Havia muito luxo, muito desperdício, muita miséria no país. Deve haver um sentimento de amor e de justiça, assim bem como a moderação e o bom senso e o bom gosto em tudo. Havia muito pecado em Judá. Não podemos responsabilizar somente as mulheres. Isso não fez o profeta, nem nós o estamos fazendo, responsabilizando apenas as mulheres. Podemos dizer que sempre que há um mau governo, todas as classes do país sofrem o seu comportamento. E o estado dessas mulheres aqui de Judá refletia bem o estado do governo. Então devemos voltar à palavra de Deus. Devemos buscar o livro do Senhor. Devemos estudar a palavra de Deus. Deus tem uma mensagem para o coração do homem. As respostas para os problemas angustiantes nós encontramos em Deus. Coloquemo-nos, pois, diante dele com humildade e com arrependimento. Terminamos mais uma apresentação do programa Através da Bíblia. Esperamos que você nos escreva, dando a sua opinião sobre o que ouviu. O nosso endereço é Caixa Postal 18.300, CEP 04626970, São Paulo, São Paulo. Repetindo, Caixa Postal 18.300, CEP 04626970, São Paulo, São Paulo. Este programa foi produzido nos estúdios da Transmundial. Radio station HCJB, heralding Christ Jesus blessings in 13 languages around the world from Quito, Ecuador in South America. For a copy of our international program schedule, write to HCJB, Box 691, Quito, Ecuador.